Divas lindas, tudo bem, gente? No vídeo de hoje vamos nos arrumar testando algumas novidades. Na verdade, não é um se arrume comigo, né? Mas a gente vai se arrumar porque eu já comecei o quê? Lavando o cabelo. Na última semana teve a feira, teve a Beauty Fair. Lá eu recebi alguns lançamentos, né? Eu pude participar da feira, gente. Eu fui em 2 dias esse ano, eu fui bem contida. Estive na Ruby Rose, estive lá na sala online, fui convidada também pela sala online pra participar de um bate-papo bem incrível lá no stand deles. E também lá na Ruby Rose tirei várias fotinhas com vocês, foi super especial. Como estou gravidinha, esse ano eu não bati muita perna, não pude prestigiar nem estar em várias marcas, né? Eu queria muito, inclusive outras marcas, inclusive marcas maravilhosas. Se quiserem mandar as novidades pra cá, pode mandar. Mas hoje temos alguns lançamentos e alguns produtos também que eu não usei com vocês ainda pra fazer make, né? Pra fazer vídeo, e a gente vai testar junto. E como vocês viram, já comecei lavando os meus cabelos, né, gente? Dei um trato neles hoje, testando o produto. Foi esse daqui da Sala Online, né, da linha Hidra Ceramidas, que foi um dos lançamentos. Eles lançaram vários produtinhos também, várias linhas, que é uma linha para cabelos fragilizados, opacos. Ela é uma linha vegana. E aí tem ceramida vegetal, deixa o fio mais alinhado, né? Dá esse efeito do cabelo mais lisinho. Depantenol, ajuda muito a hidratar. Óleo de jojoba. E no meu kit veio essa bolsa maravilhosa, por sinal maravilhosa, gente. Olha esse tecido, amiga, escuta. É um negócio aqui, ó, que você vai na rua de boa com essa bolsa. Eu amo, eu acho que já tem umas duas dessa da Sala Online. E aí depois eu mostro pra vocês o que veio mais aqui nessa sacola. E aí eu testei o shampoo e condicionador. O shampoo, já achei que deixou meu cabelo super limpinho, mas sem ficar ressecado, gente. Mas ao mesmo tempo, não dá aquela sensação de cabelo, tipo, esturricado. Sabe aquele cabelo bem, de ficar bem rígido? Mas você sente, assim, o barulhinho de que ele limpou bem, mas sem ressecar o fio, sabe? E o condicionador também tem um cheirinho maravilhoso. Eu fiquei bem feliz com a linha, viu, gente? Fiquei, ó, bem feliz mesmo. Lavei, dei uma secadinha. Claro que eu sempre seco com o secador e chapinha. E lá na Ruby Rose veio essa caixinha maravilhosa. E aqui tem alguns produtos, gente, que eu vou testar com vocês hoje. Vou começar a fazer minha make. Ruby Rose lançou produtos pra pele, produtos pra cabelo, máscara de cílios, bases, corretivos. Aqui veio algumas amostrinhas, ó, dos produtinhos que Ruby Rose lançou, do sabonete facial, máscara de hidratação também. Livin, Ruby Rose não contente cuidar da nossa face, do nosso make, vai cuidar dos nossos cabelos também. E hoje eu vou selecionar alguns aqui que eu vou usar com vocês, tá bom? Tem máscara, gente, olha isso, gente, um produto muito rico. Eu quero fazer um vídeo só com os produtos de pele da Ruby Rose. E hoje eu vou começar testando o sérum, né? O sérum de argila rosa. É uma linha toda de argila rosa, gente. Desde dos produtos de cabelo até a pele. Que a argila rosa é uma linha mais desenvolvida, principalmente pra quem tem pele sensível, sabe? Cuida da pele, deixando ela hidratada, bonita, sem excesso também de oleosidade. Aí eu vou, ó, pegar aqui um pouquinho do sérum. Já vou passar aqui na minha face. Já tá limpinha. Eu já tô com sobrancelha corrigida. E assim, gente, ele é bem transparente, tá vendo? Bem transparente. E um cheiro, amiga do céu. Vocês precisam sentir esse cheiro. Eu já vou aplicar ela aqui no meu rosto, ó, junto com vocês. Gente, muito gostosa a textura. Um cheirinho muito leve, muito gostoso. Vou botar meu arquito aqui pra não ficar colocando a mão. E olha, gente, secou muito rápido. A pele não tá repuxando, mas ao mesmo tempo tá bem suave. Eu sinto uma hidratação leve. O cheirinho que fica também bem gostoso. Não sumiu assim completamente. Só que visivelmente falando, parece que eu passei tipo um primer. A pele ficou bem soft assim, bem bonita. Gostei, gostei do sincero. Não vejo a hora de chegar ele inteiro pra testar mais vezes. E aí vamos para a make. Eu vou fazer uma make com vocês, gente, usando essa paleta aqui, que é a Casuali. Olha essa paleta, gente. Que coisa linda de viver. Já vi paleta bonita, mas olha isso. Tem tons neutros, tons coloridos. A maioria deles são opacos, mas também tem tons cintilantes. Mas olha isso. Vou fazer uma make com vocês bem hard definition. Vou pegar esse tom aqui de azul e já vou aplicar aqui no cantinho externo, ó. Com um pincel bem fofão de esfumar. Tô com corretivo em toda a pálpebra. Ó, vou depositando e depois eu começo a dar uma leve esfumadinha. E a gente já vê a pigmentação também. Tem um tom bem bonito. E eu já venho com um pincel bem fofão assim, ó, que é pra não marcar muito a sombra.
E aí sim eu começo a dar uma leve esfumadinha, pego bem na ponta do pincel e começo a esfumar essas bordinhas, ó, arrastando, esfumando em movimentos circulares. Pra fora, pra dentro. E agora eu vou vir com esse tom mais escuro aqui, ó, da paleta. Também é um azul, tá vendo? Um azul marinho bem escuro. Pincel menorzinho, eu vou depositar ele bem aqui assim, ó, na diagonal. Tá vendo? Pra fechar bem esse cantinho. Sem subir muito a sombra, tá? Essa só vai ficar aqui no meu côncavo. E depois eu venho desgastando ela também mais nas bordinhas. Depois eu vou pegar a própria pastinha aqui, ó. Essa paleta aqui, como eu falei, é a Casuali. Vou pegar a pastinha que vem aqui, que é um fixador. E vou começar a limpar esse cantinho interno todinho, gente. Pra tirar bem o excesso de sombra. Meio que fazendo um corte aqui, ó. Como se fosse um cut. Mas sem ser também muito marcado, não precisa. Só pra limpar mesmo. Bem esse início aqui dos meus olhos. E aí eu vou vir com essa sombra aqui, linda da vida, que ela é um azul meio esverdeado, tá vendo? Bem abaixo desses dois primeiros que a gente usou. Vou começar a fazer meio que uma transição aqui, ó, aonde acabou o nosso primeiro esfumadinho e também aonde a gente aplicou o fixador, ó, vai bem aqui no meio para fazer uma transição. Essa meio que fica meio verde, meio azul. Coisa mais linda. E agora eu vou pegar essa aqui, que é a Party. Gente, olha essa paleta linda de Ruby Rose. Meu Deus do céu. Vou usar esse tom aqui, ó, de azul da paleta, que é um azul bem sereístico, sabe? Cintilante. E vou aplicar ele todinho no meu cantinho interno. Ó, encontrando a segunda sombrinha que a gente aplicou. Gente, ficam os tons que, olha, não sei dizer. Fica a coisa mais linda. Olha isso. Amei. Não é difícil de fazer. E pronto, Maurício, finalizando aqui o outro olho. Gente, a pigmentação das sombras eu achei assim incrível, como eu falei pra vocês. E assim, cada vez que eu vejo que a Ruby Rose lança uma paletinha nova, eu fico prestando atenção que eles melhoram cada vez mais a qualidade de pigmentação, de construção, que eu coloquei uma sombra em cima da outra, não tá nem falhada. E também elas esfarelaram bem pouquinho, sujou minha pele, claro, que são sombras escuras, mas esfarelou bem pouquinho e pigmentou incrivelmente bem. Eu fiquei assim apaixonada, quero fazer mais maquiagens com essas paletas com certeza. E aí temos mais um lançamento, que é essa máscara de cílios. Essa aqui é a Crazy Lash, máscara de cílios alongamento fantástico, que ela é simplesmente neon, amiga. Só isso para você tirar da sua bolsa e matar as inimigas de inveja. Sabe essas embalagens que você quer ter? Olha esse aplicador, como que é, bem gordinho. E ó, eu vou testar aqui, apesar de que eu gosto de testar máscara de cílios sem estar com muita make nos olhos, porque como eu não tenho muito cílio, não aparece muito de primeira. Mas esse aplicador dela pega, tipo, todos os cíliozinhos assim. E também ela tá um pouquinho líquida ainda, né? Como é novinha. Ela tá um pouquinho mais emoliente, eu preciso testar mais vezes. Mas o cílio, ó, está aparecendo assim, ó, bem pouquinho. Eu preciso testar mais. Toda fosca, assim, neon, eu amei. Gente, eu amei essa embalagem, sério. E ó, aproveitei e colei meu cílio postiço, coloquei um cílio bem humilde, que eu amo. Esse cílio aqui, gente, é da marca Kylie, lá da 25 de março, acho que é uma marca réplica das maquiagens da Kylie Jenner. Ele eu acho que é um dos maiores que tem. Ele é muito lindo, eu vou colocar a numeração deles pra vocês. E aí eu vou passar mais máscara aqui, ó, rente, pra unir os postiços aos naturais. Vou usar a mesma da Ruby Rose. E, gente, que eu reparo muito em máscara, além de consistência, claro, né? Se ela tá mais líquida ou não, é que não vem muito produto assim, ó, no aplicador. Isso é muito bom, porque às vezes você coloca o produto, já acumula um monte, o cílio já fica todo cheio de produto. E esse dá pra você ir construindo, eu gostei. E aí eu vou dar acabamento aqui rente aos cílios inferiores. Vou vir com essa base aqui, ó, da Mari Maria. Essa cor é a cor caramelo. Aqui no canal tem resenha dela. Eu gosto de usar como corretivo. Então eu já vou aplicar ela aqui abaixo dos olhos. Ó, eu não tinha usado com vocês em make ainda. Só na resenha, mas esse tom eu tô viciada com corretivo. E aí sim, eu vou dar acabamento rente aos cílios inferiores. Vou pegar essas duas sombras, ó, que a gente aplicou no cantinho externo. E vou fazer o mesmo degradê aqui embaixo, tá, gente? Sem colocar nenhuma sombrinha nova. Eu começo com a misturinha dos azuis,
E finalizo com o azul aqui, ó, que a gente aplicou no cantinho externo, pra fazer o mesmo degradê aqui abaixo, ó. E aí eu vou pegar um pouquinho de base. Essa base aqui não é lançamento, tá? Essa daqui é da Maybelline Super Stay, minha cor é aquela meia dark, só pra gente finalizar essa pele. E continuar testando mais produtinhos. Vou aplicar ela aqui em volta do rosto. Vou espalhar com esponjinha, ó. E aí eu já deixo um pouquinho de pó aqui também pra dar uma seladinha nessa pele. E o próximo produto que eu vou testar, amigas, é esse pó aqui, ó, que é o pó selfie da Ruby Rose. Essa cor é a PC21, eu não tinha. Olha esse tom, gente, é bem pele negra mesmo, com um tom bem bonito, não tem fundo acinzentado. Vou pegar ele aqui, ó, vou marcar meu contorno bem na lateral. Olha o PC21, gente, olha que lindo esse tom. Eu amei. Na hora que eu vi ele aqui na minha caixinha, ele veio também na minha caixinha, né? Meu press. Eu já apaixonei. Vou fazer todo o meu contorno com ele. Narizinho também, ó. Aqui, ó, as laterais. Vou dar uma concentrada, né, amiga? Porque não pode faltar. E aí eu vou vir com esse trio, gente. Esse daqui é o Pink Cheeks. Olha esse tom de blush, que lindo. Esses tons ficam muito bonitos em pele morena e negra. Eu não tinha tom de blush dessa cor. Vou vir com ele bem aqui na maçãzinha, espalhar aqui, ó, pra raiz do cabelo. Dá um ar bem saudável e combina muito com essa sombra azul também. Eu amei. E aí eu vou pegar também o iluminador, que ele é meio dourado, meio champanhe, e vou aplicar, né, bebê? Que aqui não pode faltar um iluminei. Gente. Gente, como eu não tinha usado esse trio ainda? Sério. Ele é muito lindo. É pra mim, foi feito pra minha pele. Sério, tô nojenta. Vou finalizar com um gloss aqui, ó. Porque também foi o mesmo que eu usei no dia da foto. Essa make que vocês pediram. E eu achei que combinou muito. Vai combinar com o tom do blush, que é o 65. Também da Ruby Rose, 065. E, ó, gente. Olha essa make, eu amei muito os produtos que eu testei hoje. Desde as paletas, os produtos de cabelo, o corretivo da Mari Maria, como eu falei, a base usada como corretivo, eu achei que tá super funcionando nesse tom caramelo pra mim. Achei que ficou incrível. Essa paletinha de blushes, o contorno, tudo funcionou. Os produtos de cabelo também que eu testei, achei que super funcionou. Estou super feliz, sala online, quero testar mais produtos. Se vocês quiserem que eu faça vídeo testando produtos de cabelo, deixa aqui embaixo que eu vou amar. Como eu falei, finalizei com um secador de chapinha, gente. Eu sempre faço isso, tá? Nunca deixo secar sozinho, mas assim, olha esse brilho, amiga. Amiga, achei que entregou muito ceramidas. Tá um cheiro, ó, tá um cheiro que vocês nem sabem. Os produtos também que eu testei na pele, o sérum da Ruby Rose. Ruby Rose também está com produtos de cabelo, que eu quero trazer resenha. Não vejo a hora de receber a linha completa de face e cabelos, que a gente fazer aquele spa. Eu quero testar tudo e trazer pra vocês. O sérum já usei na pele, apaixonei. Tem muito textura de primer. Minha pele não tá com primer, nem senti falta e funcionou muito. Eu queria ter trazido mais opções de outras marcas, mas assim que eu for receber, bem, eu mostro. Como eu falei, eu não consegui andar em tudo na feira, gente. No meu estado interessante, não tem como eu ficar batendo muita perna. Até porque eu nem aguento, infelizmente, tá? Mas ano que vem estaremos aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de clicar em gostei se você gostou. Deixar mais sugestões de produtos que vocês querem que eu teste e de cores de make também, que eu tô amando fazer umas makes mais coloridas. Fala comigo nas redes sociais se você não fala ainda. Eu vou deixar todas aqui abaixo, no feed, nos stories. Eu tô por lá todos os dias praticamente. Então vocês ficam por dentro de todas as novidades, tá bom? Se inscreva se você não é inscrito, ativa as notificações, porque assim que eu publicar os vídeos novos você recebe. E é isso. Um beijo mega especial. E até o próximo vídeo e tchau!